Boa noite, alunos. Boa noite, tutores. Sejam todos bem-vindos à nossa disciplina de estatística aplicada do nosso curso de técnico em finanças. Eu sou a professora Aline, professor Ronilson. Eu sou o professor Ronilson. É, professora? É, antes da gente começar a falar dos objetivos dessa disciplina, nós estamos iniciando ela hoje. Vão ser seis aulas, contando que a última aula é o resumo e a nossa famosa atividade chamada prova, né? Na nossa sexta aula. Antes da gente é, entrar é, nos objetivos da, da, dessa disciplina, apresentar eles para vocês, a gente vai fazer aqui uma breve apresentação nossa para vocês conhecerem um pouco dos professores aqui, né? Professor, é, meu nome é Aline Silvestrini de Moraes. É, eu sou graduada em administração pela PUC do Paraná, Curitiba, né? E tem especialização em controladoria e finanças pela PUC de Curitiba também. E a minha experiência, eu tenho uma, é, dez anos de experiência trabalhando na parte administrativa de indústrias, ministrando cursos também. E agora aqui no Instituto Federal de Rondônia. Por enquanto é isso. É. Boa noite a todos, né? Como a professora falou, meu nome é Ronilson, Ronilson de Oliveira. Eu sou professor aqui do Instituto, do né, Curso de Gestão Pública. Sou administrador, tenho graduação em administração, com especialização em administração de micro e pequenas empresas. E atualmente sou mestrando da Unir em administração também. Né. E será um prazer estar aqui com todos vocês. Tenho certeza que nós iremos é, trocar muitas ideias, falar muito sobre esse tema, que é um tema interessantíssimo e importantíssimo para as organizações de hoje. Não é isso, professora? Exatamente. Essas, essa troca de informações. Aí, enriquece muito a nossa aula, né, professor? Com certeza. Então vamos lá, pessoal. Apresentando primeiramente os objetivos da, dessa nossa primeira aula, né? É, então a gente vai falar um pouco, é, um pouco da história da estatística, bem breve, tá? É, conceitos e aplicações da estatística, os dados, elementos e variáveis, variáveis que é um, uma, um assunto muito importante, classificação dessas variáveis. Dados absolutos e dados relativos, porcentagem, porcentagem tenho certeza que todos vocês conhecem, né? Índices, coeficientes e taxas. Então, isso é um pouco, é, isso é o que a gente vai tratar durante essa aula de hoje, tá? É, o, os objetivos dessa nossa aula: é, conceituar a estatística, reconhecer as aplicações da estatística, apontar um conjunto de dados estatísticos identificar e exemplificar os tipos de variáveis, reconhecer e exemplificar operações que envolvam porcentagem, né? Identificar a diferença entre dados absolutos e dados relativos, reconhecer e utilizar as representações de dados relativos e diferenciar coeficientes e taxas. Então, no, durante a, essa nossa aula de hoje, nós vamos conseguir é, é, Entrar em todos esses assuntos aqui, eu tenho certeza que todos vocês vão tirar de letra isso aqui, tá? É... Agora vamos falar um pouquinho da emenda da nossa disciplina, tá? Isso aqui é o que nós vamos ver durante o nosso curso, durante essas seis aulas. Contando cinco aulas, aulas e sexta tá revisão, né? Deixando bem claro isso. É... Então, nós vamos falar da introdução à estatística. E os conceitos básicos da, é, da matemática. Esses são os dois, esses dois nossos assuntos de hoje. Depois nós vamos falar na próxima, próxima aula. Método estatístico, população e amostra. Vamos falar da estatística descritiva. Das medidas de posição. Medidas de dispersão. Tabelas e gráficos. O que seria da estatística sem as tabelas e gráficos, né professor? Com certeza. Correlação. Regressão, análise de dados indicativos e, por último, vamos falar de probabilidade. Esses dois últimos assuntos na nossa quinta aula. Então, pessoal, é, vamos falar brevemente aqui como surgiu a estatística. Na verdade, é a. A gente tem que coletar dados, não é de hoje que acontece isso, né? Desde sempre é, a, os romanos coletavam informações de nascimento, né? tá, é, o, os óbitos. É, então, isso não é de... Todas essas informações, todos esses dados agrupados, logicamente, porque somente dados não é estatística, né? Todos esses dados é, agrupados, eles, eles vão. vão formar a conceituar em estatística, e a gente vai conseguir é, fazer é, a gente consegue muitas informações, tirar muitas conclusões em cima, em cima desses dados, né? É, é né, professora, imagine que a gente tem uma quantidade de dados, esses dados vão se tornando cada vez maiores, vão se acumulando, é, e aí chega um momento que você precisa de formas de fazer é, acompanhamento desses dados, desses números, dessas realidades, e a estatística ela tem essa utilidade, né, professora? Também de, de, de dar uma mensura, de conseguir mensurar realidades, às vezes muito grandes, muito volumosas, que não daria para fazer ponto a ponto, e a gente acaba utilizando a estatística para pegar esse é exatamente. Tem muitas pessoas que, quando a gente fala de estatística, lembra do William Bonner, no é. Jornal Nacional, né? Sempre Falando tem, das né? eleições da percentual Exato. de 5% da margem de erro. Então, estatística, <laughs> gente, não nós vamos falar, deixar bem claro para vocês aqui que não é isso. A gente vai é tentar exem exemplificar para vocês entenderem bem o que é, porque só conceituar a gente não consegue. Por isso que eu uhum. eu acho bem interessante assim a gente dar esses exemplos, né? É, Falando aqui um pouco da estatística milenar, diversas evidências indicam que vários povos, desde a antiguidade, já registravam o número de seus habitantes. É isso que eu acabei de falar aqui para vocês, né? Já, já possuíam assim, é, tinham eles tinham essa necessidade de registrar, de fazer esses registros, né? De nascimentos e de óbitos, assim como estimavam riquezas e poderio militar, entre outros itens, por meio de procedimentos que se assemelhavam ao que atualmente chamamos de estatística. Eles, eles sentiam uma necessidade muito grande, principalmente, de fazer essa estimação das riquezas, que futuramente isso foi é, gerando depois para essas informações elas foram usadas depois para. É, a coleta de impostos, impostos, né, há muito tempo isso já. É, contudo, mesmo que a prática de coletar dados sobre colheitas, composição da população humana ou de animais, impostos entre outros, fosse reconhecida pelos egípcios, egípcios, hebreus, romanos e diversos outros povos, apenas no século XVII a estatística passou a ser considerada disciplina autônoma tendo como objetivo básico a descrição de bens do Estado, que foi o que nós acabamos de falar aqui, né? É, o surgimento da inferência estatística caracteriza o avanço da estatística moderna e tem funcionado como uma grande caixa de ferramentas dos métodos estatísticos empregados. Os métodos estatísticos são usados para analisar os dados de um processo. E identificar dentro de um processo que mudanças podem ser feitas para melhorar a qualidade. Tem uma caixinha aqui que vocês vão encontrar é, no livro de vocês, eu, co eu coloquei ela aqui do lado, falando da inferência estatística. Está é, dizendo que a inferência estatística consiste na generalização sobre a variável aleatória, feita a partir de estimações obtidas por meio de amostras. Eu achei muito bonito isso, mas muito difícil de entender. Né? Gente, inferência estatística nada mais é do que as conclusões que a gente vai tirar de todos esses dados. É muito simples, não é? Então a gente não precisa falar todo esse negócio bonito desse jeito, né? Inferência estatística são as conclusões que nós tiramos. É, por que, que a gente vai sair para coletar dados, para fazer planilha e a gente vai ter aquelas informações e vai colocar na gaveta não a gente não tem que colocar na gaveta a gente tem que tirar as conclusões e, ó isso aqui não está satisfatório para a minha empresa para a minha escola então eu vou ter que tomar ações vou ter que fazer um planejamento é para isso que serve a estatística não é para colocar dados dentro de gaveta né então pessoal é o que é estatística é esse essa, essa imagem aqui elas são exemplos de uma esta, de estatística e notícias que a gente vê Direto em jornais, em revistas, na né, internet. Né? Então, aqui o primeiro exemplo é, diz: a nova classe média investe em ferramentas rápidas de ascensão profissional. Aí foi feita uma pesquisa, né, onde foi feita a pergunta: nos, nos próximos 12 meses você pretende fazer um curso de idioma ou fazer um curso profissional? Essa pesquisa foi feita com uma quantidade de pessoas. A gente não tem essa informação aqui. No caso, quando a gente for fazer uma pesquisa e for mostrar tudo isso, todas essas informações têm que constar. Mas ela foi feita é, para uma quantidade de pessoas, que é a nossa mostra, né? E em um determinado lugar, numa cidade ou num bairro, né? É, para pessoas da classe A, B e C, como está aqui. E o que, que a gente conseguiu enxergar? É que 28% das pessoas que foram entrevistadas da classe A. É, querem fazer um curso é, preferem fazer um curso de idioma 28% da classe B também e 32% da classe C quer, é, é, querem fazer o curso de idioma preferem mais é, falando aqui do curso de idioma a classe C onde teve mais pessoas que querem fazer né e no caso fazer um curso profissional também a classe C gente aí eu pergunto vamos supor que aqui eu vou fazer uma sociedade aqui o professor Ronilson e a gente vai montar uma escola de idioma aqui na cidade de Porto Velho. Vamos supor que essa pesquisa foi feita aqui em Porto Velho. E a gente tem essas informações aqui. Onde a gente vai colocar? A, é. a, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma pesquisa de regiões para ver onde está a maior concentra concentração Sim. da classe C, C. Onde a gente vai colocar essa escola? É onde tiver a maior concentração da classe C. Lógico. Olha, a partir de um de uma pesquisa dessa, a gente consegue identificar uma maneira para a gente começar um negócio. Sim. né? Então, olha como é fundamental. É, por exemplo, essas pesquisas, essa coleta de, essa coleta de dados, que a essas informações que a estatística nos fornece. Olha olha a decisão importante que eu acabei de tomar com o professor Ronilson aqui. A gente vai abrir uma empresa na região aqui de abrir uma, um, uma escola, escola de idiomas. De, né, de idiomas. É, na região do classe C onde de Porto Velho. Onde tem maior concentração de classe C aqui em Porto Velho. Lógico, por que eu vou colocar lá onde tem a maior concentração de classe A, sendo que não é esse o meu maior público, né? Então, a gente acabou de tomar uma decisão aqui muito importante em cima dessa pesquisa. Então, é muito importante é, fazer essa análise. A gente consegue, logicamente, que foi uma decisão Sim. rápida, mas muitas vezes a gente tem que fazer uma análise muito mais profunda, né? É, de fazer uma interpretação muito mais profunda desses fatos, mas para vocês terem uma noção de a, da importância disso aqui, tá? Vamos lá. Conceituando estatística, pessoal. A estatística consiste em um conjunto de técnicas e métodos de pesquisa que envolve etapas. Eu acabei de falar para vocês que a estatística não é, é nada isolado, não é um processo isolado. Ela, ela é, um, ela é uma, um, um processo que envolve etapas. Por exemplo, planejamento do experimento a ser realizado, a coleta qualificada dos dados qualificada. Gente, não adianta a gente sair achar que ah, tá meio errado, mas vou colocar assim mesmo. Nem perco tempo fazendo isso, tá? A inferência o processamento e a análise na resposta para um determinado problema. Análise na resposta: muitas vezes, essa resposta não foi de acordo com o que eu estava esperando. Falando de empresas, a gente vê muito pesquisa de satisfação de clientes. As grandes empresas, a maioria faz isso. Quem tem IS 9000, que tem aquela padronização dos processos da qualidade, que você tem que ter determinados processos, é obrigatório ter, senão você não é certificado. É, eles fazem o um processo de pesquisa e satisfação. Vamos supor que a gente vai fazer aqui na nossa escola de idioma uma pesquisa de satisfação. Os nossos, nossos clientes são os nossos Nosso alunos, alunos, né? com certeza. E a gente vê que o resultado é muito baixo, a satisfação, satisfação. né? Então, o que, que a gente vai fazer com isso? Ah, olha, pro, é. é meu As pessoas estão insatisfeitas. É? Né? Os, os alunos estão insatisfeitos. Os né? alunos estão insatisfeitos. Então, o que, que vai acontecer? Eu tenho que... Logicamente que na minha pesquisa, eu coloquei é, dados que ela vai indicar. É, a satisfação ou a insatisfação está onde? Porque eu preciso é, identificar onde que está o maior grau de, identificação, é, de, de insatisfação. insatisfação. E é nisso que eu vou bater. Ó, eu vou ter que melhorar isso aqui, porque os meus alunos estão insatisfeitos nesse, nesse quesito. É. Né? É, caso eu faça daquele jeitinho coloquei na minha gaveta e não fiz nada e daí tem, eu já vi muita empresa fazer isso ah deu seis meses a ISO me obriga a fazer outra pesquisa vou fazer você não fez nada para mudar e guardou aquela outra lá você né? não, fez nada, que... é, não fez nada não fez nada para melhorar a insatisfação dos seus alunos você vai fazer outra pesquisa é perder tempo né professor? É então, dinheiro é, né é, é por isso que eu estou batendo bastante nessa tecla que o que a gente tem que usar esse resultado para fazer alguma coisa. A não ser que os meus alunos estejam 100% satisfeitos. Maravilha. Vou continuar do jeito que eu estou, que eu estou indo bem. Vou colocar lá na gaveta daqui. Eu não sei qual que vai ser a padronização, mas daqui seis meses vou fazer a minha pesquisa. Pode ser que esteja alguma coisa insatisfeita, porque a gente pode piorar o processo. Sim. Né? A gente pode criar tanto aquela rotina, aquela rotina, que a gente pode piorar o processo sem, é. sem notar muitas vezes. E é muito comum também, professor, às vezes faz a pesquisa e se, at e se atenta a um fator. Por exemplo, está ah, tá insatisfeito, o nível de insatisfação está alto. Mas por que, que está insatisfeito? Existem outros elementos dentro daquela pesquisa que também tem uma aferição estatística que vale mostrar, olha, esse elemento aqui deve ser melhorado, aquele outro tem que ser modificado, ou não, esse aqui está. Ótimo, ó. vamos pegar isso aqui como parâmetro. Então, existem elementos dentro da pesquisa que devem ser observados também para se chegar, para se fazer a análise completa daquela, daquela pesquisa e se chegar a um dado estatístico que seja aproveitável pela organização, para que é, ela possa aplicar ele. Exatamente. É, quando a gente vai fazer uma pesquisa, na verdade, a gente tem que, por exemplo, vamos, vamos falar da. Vamos entrar na empresa aqui e falar de, da satisfação dos clientes, daí a gente pode colocar é, para. Pra, porque o cliente ele vai. Nosso cliente ele vai assinar lá. Não adianta a gente mandar um questionário para o cliente responder, porque ele não vai responder. Okay. Ninguém vai perder tempo fazendo um texto pra gente. E depois, pra gente mensurar isso, é todo, é, é impossível. praticamente impossível. É muito né? trabalhoso, né? É, Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar lá, nível de satisfação, entrega, qualidade do produto, é, atendimento. Então, a gente vai colocar todos esses tópicos e. A partir disso a gente consegue jogar numa, numa, numa tabela para a gente é, filtrar esses dados e daí vai estar tá lá ah. A, a satisfação com a entrega é que a, a, a entrega é onde mais está gerando insatisfação então é nesse ponto que eu vou bater primeiro fica mais fácil da, e daí é o que o professor falou agora ah então que, o problema da minha empresa é a insatisfação com a entrega aí eu vou lá e é. ver o que está acontecendo no processo da entrega se o problema está dentro da minha empresa ou se está sendo depois que é que é a, a, a logística externa é, o terceirizado né então a gente tem que é assim eu é, costumo até brincar que é cavucar, né? Então, é. a gente pega uma informação aqui, vai para outra e a gente vai até que a gente vai encontrar onde que realmente está o problema. Com e, logicamente, fazer um planejamento para resolver. Por isso que está bem destacado aqui que o planejamento é super importante dentro da estatística, né? Pessoal, eu acabei de falar para vocês que a estatística não é um processo isolado. Então, o que não é estatística? conjunto de métodos usados na coleta de inter e interpretação de dados. Se a gente colocar ele junto com todos os outros, ele vai ser, mas sozinho ele não é, né? Aglomerado de informações obtido de, um simples apuração de uma simples apuração ou contagem de dados. Medidas obtidas a partir de operações realizadas com um conjunto de dados coletados. Média aritmética de um conjunto de dados. Ah, eu, tô lá, eu sou a professora, eu fiz a média, média aritmética das notas dos meus alunos, beleza. Isso não é estatística, entendeu? A partir do momento que eu fizer isso é, é, para chegar numa, alguma conclusão, ah, por que, que ah, às vezes pegar um histórico? Por que, que as notas em, em estatística caíram nos últimos Apesar que eu tenho certeza que só vai ser Aumentar, a, É, né? alta essas notas. Mas que caíram. Então, isso serve para a gente tomar decisões, é, planejar, melhorar, né? Muitas vezes é, os alunos não estão conseguindo entender muito bem o que o professor está falando. Então a gente tem que, a gente tem que fazer essas pesquisas Isso. em todos os lugares, né, professor? É, e acontece muito de simplificar esse processo. É, eu me lembro que que ouvi um certa vez de um professor meu um exemplo que assim sempre foi muito, que eu sempre utilizei muito no meu trabalho como administrador. Ele chegou e falou assim, olha, é, existem dois frangos e existem duas pessoas. Uma pessoa comeu os dois frangos, mas na média, cada um comeu um. Então, na verdade, muitas vezes a gente simplifica uma realidade achando que tá, encontrou a solução, acha que aquilo ali é o problema e muitas vezes não é. Então, a estatística ela tem essa, essa capacidade de me mostrar com mais clareza, com mais é, quantidade, com volume de informações mais precisas, se aquilo que eu estou vendo é realmente aquela realidade, se a ação que eu vou tomar é realmente adequada para corrigir aquele problema. Porque senão eu acabo, ao invés de melhorar a situação, eu acabo piorando ela. Exatamente. É, e é, nós vamos lembrar disso que o professor falou, quando a gente Estiver falando de média, mediana, não, moda, né? primeiro quartil, que a gente vai ver isso lá na frente. Mas é bem isso, a gente consegue. Porque média aritmética muitas vezes engana muito. Então a gente não pode ficar só nisso, tá? É, construção de gráfico. Eu fazer um gráfico, fazer uma tabela, por si só, isso não é estatística, tá? Conjunto de dados é, publicados oficialmente. Então, assim, a estatística é Todos esses processos e não só um é. processo isolado, tá? Pessoal, aqui um exemplo de usos da estatística. É, na indústria, aplicações, controle de qualidade é muito usado isso em indústrias, tá? Eu é, tive bastante. Trabalhei bastante com isso e fiz até um curso chamado Controle Estatístico do Processo, porque a gente padronizava cada processo dentro da indústria. Porque se a gente conseguia, porque, pelo tempo, saber, por exemplo, se uma máquina estava mal regulada, só pelo tempo que a peça. Sa então, assim, a estatística ela é usada. A gente pode fazer isso para padronizar serviço também, não Sim. só ali dentro da. da da indústria, né? Então, controle de qualidade: o fabricante deseja verificar o percentual de itens com defeito em relação ao total fabricado, então ele vai ter que fazer um controle estatístico. Educação: controle de evasão escolar, estudo para verificar o percentual de alunos desistentes em relação ao total de matrículas. Isso é estatística. Políticas de governo: auxiliar nas definições de investimentos. Quando se deseja identificar o quantitativo, né, o percentual de famílias sem moradia e que tenham renda familiar mensal de até cinco salários mínimos, por exemplo. Por exemplo né. Então, gente, o governo ele precisa das, dessas informações, né? Ele precisa dessas informações para ele fazer as políticas de governo. É, quantas casas que nós vamos constru construir no, no próximo ano, no, né, na, na, na nossa próxima atividade? Então. Eles precisam, é, necessitam, a gente necessita dessas informações para fazer planejamento para vocês verem a gente acabou, falou isso aqui em indústria, em, na escola, no, go, no governo, no nosso governo né que é uma empresa o governo é uma empresa né e na gestão empresarial qualidade no atendimento isso aí ó o empresário investidor deseja identificar o grau de satisfação dos clientes então aqui isso foi o que a gente acabou de exemplificar né as aplicações da estatística. O estatístico planeja e coordena o levantamento de informações por meio de questionários, entrevistas e medições. Organiza, analisa e interpreta. Quem faz isso, gente? É porque tem uma profissão, que é a profissão de estatístico, estatístico. né? Existe essa profissão. Então, ele é é, essa, no caso, esse profissional, ele faz isso: ele, faz, ele elabora questionários, faz entrevistas, medições, organiza, analisa e interpreta os resultados para explicar fenômeno, fenômenos sociais, econômicos ou naturais. Cabe a ele montar banco de dados para os mais diversos usos então esse cara ele realmente entende de tabela de pesquisa de questionário de gráfico de tudo isso porque é uma pessoa que ela só trabalha com é. isso né nessa a formação dele é na área é né? na área <laughs> os dados os dados são fatos e números coletados analisados e sintetizados para a compreensão e interpretação de um determinado cenário causas ou efeitos os dados coletados em um estudo são denominados conjunto de dados, né? Então aqui a gente tem um exemplo, por exemplo, é da de uma tabela do IDEB, né, da educação básica, é, dos números observados aqui nos determinados anos que tem na nossa tabela. Então todos esses números aqui eles são um conjunto de dados, né? E a gente vai coletar os dados e quando a gente coloca ele na nossa tabela ele se torna um conjunto de dados dentro da estatística. Logicamente, voltando aqui nessa tabela, que pra a gente não vai interpretar essa tabela agora, porque, na verdade, a intenção é só mostrar para vocês, mas não adianta nada, é o que a gente está falando aqui, não adianta nada eu pegar esses números e colocar nessa tabela e deixar aí. Eu tenho que analisar. O a, a, a estatística ela analisa, interpreta e toma decisões em cima disso aqui. Há dois tipos de conjuntos de dados, pessoal, utilizados na estatística a população, uma coleção de todos os resultados de medições ou contagens de uma determinada área de interesse, habitantes de um país, alunos de uma escola, produção de uma fábrica, entre outros, e a amostra consiste no, no subgrupo, subgrupo de uma população. A gente vai falar bastante sobre a amostra, a amostragem, as técnicas de amostragem na nossa segunda aula, na, que é a nossa aula da semana que vem. Mas resumindo para deixar bem claro, a gente está numa escola com 2 mil alunos e a gente vai fazer uma pesquisa. Logicamente, que a gente não, não vai pegar os 2 mil alunos, né? E foi decidido, quem fez a elaboração, a, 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 o projeto, esse projeto dessa pesquisa, decidiu que vai ser um percentual de 10% da a, a pesquisa. Então, a gente é, foi decidido então que a gente vai pegar 200 alunos. Como que vai ser feito? Se, é De forma aleatória, que a gente vai estudar isso mais para frente também, né? É, como vai ser feito? Vai ser feito com 200 alunos. Então, é, o que que é a população? Os 2 mil, ah, dois dois mil, mil alunos... Da escola. O que, que é a amostra? Os, 200, Os 200, alunos. 200 alunos que foi definido. A gente está dando uma, um exemplo de 10%. Ele poderia pegar 50% uhum. se ele tivesse tempo. Né? Se a escola tem tempo para fazer, quanto mais alunos responder, melhor, lógico. Uhum. A gente tem um, um nível aí de confiança maior, né? Uhum. Então, pessoal, que é, espero que tenha ficado claro. População é, é o todo e a amostra é só aquela parte que a gente vai é, pesquisar ou estudar, né? Elementos e variáveis. Os elementos são entidades ou períodos dos quais os dados são coletados. Não, a, não são apenas o intervalo de datas que são elementos. Também o, são características como a idade, a escolaridade, delimitações geográficas, cidades, estados e regiões. É, e as variáveis são. É, eu vou deixar para explicar aqui no próximo slide, que vai ter uma tabela, deve, vai dar para vocês entenderem é, bem o que, o que são os elementos e as variáveis. Tá? As variáveis são, na realidade, valores, fatos ou fenômenos, que, numa hipótese, são considerados em sua dimensão de inter-relação causal, de modo que um ou mais deles sejam determinados como causa e outros como efeitos. As variáveis são sempre quantificáveis mesmo que seja em nível dicotômico como por exemplo sim ou não masculino ou feminino deixando claro o dicotômico é aquele que só pode ter dois resultados aqui a gente tem um exemplo agora não por exemplo se eu perguntar a idade por exemplo é a idade de alguém então se eu pegar da, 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 no, da nossa sala vai ter Várias, várias idades, né? Mas se eu perguntar, por exemplo, o gênero vai ter só gênero masculino ou só gênero feminino, né? Então esse é, essa quando a gente faz essa pergunta de gênero é um é é um nível dicotômico. Aqui está nosso exemplo. É, aqui a gente tem uma uma tabela onde é, contas de microcrédito no Brasil. É, essa tabela, inclusive, está no livro de vocês, pessoal. O que esse campo aqui Julho, agosto, setembro e outubro, eles são os nossos elementos, tá? Porque é, to, todos esses números eles vão, eles vão estar com base no que a gente colocou aqui. Por exemplo, todos esses números que, tá, que estão aqui nessa linha são relacionados a julho de 2012. Nessa linha aqui, agosto de 2012 e assim por diante. É, então, mostrando aqui então a gente vai ter um, dois, três quatro elementos dentro dessa tabela. então a gente já conseguiu identificar quatro elementos dentro da tabela. e o que são as variáveis? as variáveis elas são a, é, as contas correntes simplificadas total e ativas e as contas de poupança simplificadas total e ativas. Então as nossas variáveis são todos esses números tá? A gente está vendo aqui, ok? É, entrando, falando é, um pouco mais das dessas variáveis, elas não são sempre números, né? Elas não vão ser sempre números e a gente vai exemplificar aqui, é, detalhar bastante aqui para vocês para que fique bem entendido é, qual, como são, é, quais são esses tipos de variáveis, né? Aqui a gente tem uma tabela. Onde mostra é, gênero. A gente tem masculino e feminino. Essa é uma variável, tá? O gênero, no caso, é o nosso elemento. E a variável aqui é masculino e feminino. A altura, no caso, seria o elemento da nossa pesquisa. No caso, é como se, a gente, é como se fosse a pergunta que a gente estivesse fazendo, né? E aqui tem 1,60, 1,61, 1,62. Ó, oh, professora, eu já não estou aqui nessa tabela, senão eu estaria de pé aqui agora, né? É, número de filhos na família: 0, 1, 2 e 3. Então, para vocês analisarem bem, a gente tem uma variável que é dicotômica, né? Masculino e feminino aqui. A gente tem a altura, que são. É, um, aqui, o, o, números e o número de filhos, que também são números. E o número de filhos sempre vão ser números inteiros, tá? É, no caso da altura, pode ser que a pessoa fale, ah, eu tenho 1,65m, é, eu falo, né? E qualquer meio, qualquer... É, centímetro, né? É, já centímetro. faz muita diferença. <laughs> então, pode ser que não seja sempre números inteiros. E é aí que a gente vai ver que nome que a gente dá para esses tipos de variáveis, tá? Então a gente tem a variável qualitativa, a variável quantitativa e dentro da variável qualitativa a gente tem nominal e ordinal, tá? E da quantitativa a gente tem a discreta e contínua. Não se desesperem, a gente vai para uma próxima tabela onde eu vou explicar para vocês o que, que é cada um deles, tá? Variável quantitativa Quantitativa, gente, quantidade, elas são do tipo numérica. A variável quantitativa, elas sempre vão ser do tipo numérica, valores, etc. Então, vai ter a variável quantitativa discreta, que são resultantes de contagens e, portanto, assumem valores de números inteiros. A variável quantitativa discreta são números inteiros. Então, quando eu faço a pergunta de quantos, por exemplo, é, quantos filhos é, um, os alunos da, da, da classe têm, por exemplo, fazer a, a, essa pergunta, esse questionário, número de filhos, eu tenho certeza que vai ser um número inteiro. Isso é, sempre vai ser um número inteiro. Então é uma, uma variável quantitativa discreta, tá? Se for uma variável quantitativa contínua, são resultantes de mensuração e podem assumir qualquer valor entre dois números. Gente, contínua. É sempre quando tem número após a vírgula. Então não vai ser números inteiros. Fica muito fácil entender assim. Quantidade. A gente já sabe que é do tipo numérica. Se é discreta, é porque ela é um número só número inteiro. Ela é discreta. Né? Se ela é contínua, é porque ela vai ter mais números após a vírgula. Tá? Se a gente for é, ver, por exemplo, quando em empresas e em indústrias que tem que medir exatamente é, o tamanho das peças e qualquer milímetro lá faz muita diferença, é, então a gente sempre vai ter números lá que vai ser uma variável quantitativa contínua, porque nunca vai ser um número inteiro. A peça ela, ela não, ela não vai ter, por exemplo, todas as peças vão ter. É, dois centímetros e sempre vai ser assim se a máquina desregular já não vai ser é. porque vai sair peça com e daí é nessa nessa análise que a gente vai verificar que está tendo erro né mas daí é sempre isso aí vai ser uma variável contínua. quantitativa contínua tá variável qualitativa não são numéricas seus valores representam atributos ou quantidades então nominal pessoal Variável quantitativa, qualitativa nominal. Definem apenas categorias. Não é possível estabelecer uma ordem natural entre seus valores. Variável qualitativa normal seria o gênero. Né? É nominal, desculpa. E a variável qualitativa ordinal apresenta uma ordenação natural. Indicando intensidades crescentes de sua realização. Pessoal, eu vou... Em cada variável dessa agora, a gente vai entrar num exemplo, como se a gente tivesse feito uma. A gente vai fazer uma pesquisa e a gente vai dar um exemplo de cada tipo de variável para vocês é, já matarem esse assunto de vez agora, tá? Vamos lá. Variável qualitativa nominal. Qualitativa não é número, tá? Não é. E é, é, ela nominal, então ela não pode estabelecer uma ordem, tá? Então, o que, que a gente tem aqui? Um exemplo de conjunto de dados. Preferência musical dos ouvintes de uma rádio, né? Então, vai ter lá, teve na, na, nas respostas. Rock, MPB, sertanejo, pagode, né? Então, essas são variáveis qualitativas nominal. Como é que eu vou estabelecer uma ordem aqui? Eu não posso, a não ser que depois eu vou é, quantificar a quantidade de pessoas que respondeu isso aqui e daí... Beleza, mas as minhas variáveis aqui, elas são nominais, porque eu não posso estabelecer uma ordem para elas, tá? Variável qualitativa ordinal. Qualitativa, não são números, e daí ela é ordinal. Eu posso estabelecer uma ordem para elas. Ano escolar de alunos do, do nível médio: primeiro ano, segundo ano terceiro ano. Eu tenho que colocar isso em ordem. Se eu for colocar isso numa planilha, por exemplo, eu não vou colocar terceiro ano, primeiro ano, segundo ano. Já fica fica mais difícil de interpretar, se, né? Se o, se o teu diretor, teu chefe vê uma coisa dessa, já vai ficar estressado é. já, porque a gente tem que colocar em ordem isso. Quando a gente, então, por isso que se chama qualitativa ordinal, tá? Ficou claro, né? Variável quantitativa discreta, é. Quantitativa, pessoal, são números, tá? Números, é, números de alunos matriculados. Na, na sala A eu tenho 40, na sala B eu tenho 38 e na sala C eu tenho 39. Então eu tenho números inteiros. Eu não tenho 38 alunos e meio na sala, né? Então eles são números inteiros. Quando é número inteiro, é quantitativo porque é número. E quando é inteiro, é discreto, tá? É, é, consumo de combustível por quilômetro. Então, é, geralmente, isso não vai ser número inteiro, né? Não. Tende <laughs> é, a não ser, né? É, então, a gente tem aqui do carro A, que faz um, é, 10 quilômetros a cada litro. O carro B, que faz 8 quilômetros a cada litro. E o carro C, que faz 5 quilômetros a cada litro. Se a gente quiser fazer uma inferência agora em cima disso, tirar conclusões o preço da gasolina, né, professor? A gente tem certeza que a gente não vai querer comprar o carro C, né? Porque faz 5 km com litro. É gastar, Mas, assim, né? olha só, colocando 5 km com litro, a gente vai ter que número aqui? 0,2. É 8 km com litro, é 0,13. E 10 km com litro, é 0,1. Gente, isso a gente está mostrando que eles são números contínuos. A gente tem números após a vírgula, tá? É... Ficou bem claro, né, professor? Variável, é, é, os, tip os tipos de variáveis, quando a gente vai fazer pesquisas, quando a gente vai coletar esses dados, é muito importante a gente saber diferenciar os tipos de variáveis. O que são elementos e, o que, e, e quais são os tipos de variáveis, tá? Vamos entrar agora falando aqui de dados absolutos e dados relativos. Um conjunto de dados pode ser classificado como absoluto ou relativo. Dados absolutos são aqueles que ainda não sofreram alterações, apresentando os dados reais, tais como foram coletados. É, dados relativos são aqueles que sofreram alterações e são geralmente apresentados em percentuais, índices, coeficientes e taxas. Lembra que eu falei para vocês no começo da nossa aula que um dos objetivos da nossa, aqui dessa nossa primeira teleaula era é, sab, é, saber diferenciar os dados absolutos e dados relativos. Então, os dados absolutos vai ser todos aqueles nossos, toda aquela informação que a gente coletou. E os dados relativos é, por exemplo, assim, ah, eu, eu tenho um, um valor total e eu quero saber o percentual, 10% disso, por exemplo. E, ele, vai, ele sofreu uma alteração. Se eu quiser saber uma taxa, se eu quiser saber um coeficiente, ele sofreu uma, uma alteração. Esse número sofreu uma alteração. Então, ele, eles são dados relativos, porque ele não é o todo. O percentual não é o todo, né? Porcentagem. Aqui, pessoal, voltando aqui, a gente acabou de falar de percentuais, índices, coeficientes e taxas. Então, esses são os assuntos que a gente vai tratar agora para. A gente finalizar essa aula, tá? Porcentagem. A percentagem ou porcentagem é uma medida de razão com base 100, é um modo de expressar uma proporção ou uma relação entre dois valores a partir de uma fração cujo denominador é 100, ou seja, é dividir um número por 100. tá? É, no caso, é da razão, quando é razão, né? Gente. A gente está fazendo um curso de técnica e finanças, né? E eu tenho certeza que todos os técnicos aqui sabem fazer, é calcular a, a, a porcentagem. A gente vai dar uma passada nisso aqui, mas a, querendo ou não, a gente faz praticamente isso o tempo todo, essa conta, né? No nosso dia a dia Sim. mesmo. Então vamos lá. A porcentagem. Num primeiro exemplo. Um aluno acertou 9 de 12 questões de uma prova temos que a razão entre o número de questões acertadas e o número de total de questões é d. O que, que a gente vai fazer? Se o aluno, se o total de, de de questões eram 12 e ele só acertou 9, então a gente vai pegar a quantidade de questões que ele acertou e dividir pelo total. Tá? Se, se a quantidade de questões fosse 15, aqui embaixo seria 15, porque a gente vai fazer a divisão pelo total. Aqui nesse exemplo está simplificado aqui, no caso que seria 3 quartos, mas essa divisão dá 0,75. Isso aqui seria nosso coeficiente, tá? Só que é, eu quero saber qual que é o percentual. Vamos supor que é, esse aluno ele acertou 9 de 12 questões. Quantos porcento que ele acertou da prova? Qual foi o percentual dele de acerto da prova? Então, a gente vai pegar esse coeficiente, que é o 0,75 e multiplicar por 100, né? Porque quando a gente está falando de porcentagem, por 100. A gente está falando é, da, da... A gente está... Acabei de, de passar aqui para vocês que a, quando a gente vai fazer o percentual, a gente faz essa multiplicação por 100. Então, o nosso coeficiente deu 0,75. Se eu quero saber qual foi o percentual de acerto, 75 vezes 100 aqui a gente tem 75% de acerto, tá? Um outro exemplo: é, na turma em que estudo há 40 alunos, sabendo, sabendo que 22 são do gênero masculino, vamos verificar em que termos em termos percentuais e em taxa unitária o que isso representa. Então, o que, que a gente vai fazer? A mesma coisa que a gente fez na, no exemplo anterior. A gente vai pegar o, o, o nosso total, né? a gente vai fazer aqui essa, a divisão, né? Que é, é, vai pegar a quantidade. A gente quer saber é, a, a, o percentual de, da, da, dos alunos de sexo masculino. Se existe 22. Pessoa, é, 22 alunos do gênero masculino e o total de alunos são 40. A gente vai pegar o total, o, o, a quantidade de, desses alunos e dividir pelo total que tem na sala, que foi isso que a gente fez com as questões agora, né? Resultado dá 0,55. O que, que a gente faz? Multiplica por 100 e a gente tem aqui 55%. Tá? P é, quando a gente fala a taxa unitária, pessoal, a taxa unitária é esse 55% aqui. Eu coloquei aqui do lado. É, para pra vocês terem uma, uma, uma visão melhor do que é. Mas a taxa unitária, ela é ma nada mais é do que o número antes da gente fazer a multiplicação por 100, tá? Então, aqui, é, ela é, a taxa unitária ela é identificada pela letra I, e aqui a gente tem o P minúsculo e o P maiúsculo, onde P minúsculo é, o, é o, a, o, os alunos do... do Total de alunos na sala. Não, o total né? é o P maiúsculo, né? O é. P minúsculo, no caso, são, são o, a, aluno os alunos que eu masculino. quero saber o percentual, do que no caso aqui é o do sexo masculino. Então vai ficar aqui, o 22 vezes 40, e a gente vai chegar nos, no 0,55. Então, se eu quiser saber a taxa unitária, é essa. Se eu quiser o percentual, agora é só eu multiplicar por 100 que eu vou chegar lá nos 55%. Índices, pessoal. Os índices são razões em, entre duas grandezas tais que uma não inclui a outra. Exemplo: renda per capita é renda divididos pela população. Quando a gente está falando, por exemplo, de renda, a gente está falando lá de é, a, da, dos salários. A gente tá, é como se fosse um assunto. População é quantidade de pessoas. No caso seria um, é, um outro elemento. Então é uma é, são razões entre duas grandezas. Só que as grandezas elas não são são iguais. Elas são diferentes, tá? Os coeficientes são razões entre o número de ocorrências e o número total. Que, co que compreende as ocorrências e não, e com, e não ocorrências. Então, por exemplo, é, coeficiente de mortalidade, número de óbitos é, pela população local. A gente está falando da mesma coisa. A gente está falando do mesmo assunto. Então, número de óbitos aqui eu estou falando das pessoas, e aqui, população local, eu também estou falando das pessoas. Por isso que eu acabei de falar que essa divisão que a gente fez dos alunos, que eu dividi a quantidade do, do gênero masculino. Pelo total que tem na sala, é, a, a, a resposta é o coeficiente, porque eu estou falando de, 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 da, das mesmas grandezas aqui, né? Então, quando as grandezas são diferentes, é índice. Quando as grandezas são iguais, é coeficiente. Sim, sim. tá Taxas. As taxas são dadas pelo próprio coeficiente. Entretanto, o que a diferencia é que esta é multiplicada por 10, 100 mil, 10.000 10. mil ah. ou 100 mil para tornar o resultado mais compreensivo. Então, aqui eu tenho, uh, por exemplo, se a gente quiser fazer a taxa de mortalidade, então é o coeficiente de mortalidade vezes 100 mil. Se vocês tiverem, que, tiverem curiosidade, né? eu gosto muito quando tem essas curiosidades e vão em sites para ver, se quiser ir ver lá no, no site, por exemplo, do IBGE, tem bastante, muitas tabelas lá para... Pra, pra para os curiosos, né? Que é, exemplificando é, essas várias realidades. Exatamente. Né? Aqui, por exemplo, a taxa de evasão escolar, o coeficiente de evasão é multiplicar. É o coeficiente de evasão multiplicado por 100. E se a gente estiver falando aqui da taxa de natalidade, é o coeficiente de natalidade multiplicado por 1.000. Pessoal, esses, esses três exemplos aqui, tem, lógico que tem mais exemplos, mas esse, esses números aqui, 100 mil, o 100 e o 1.000, eles já são números definidos. A gente vai achar o coeficiente e vai multiplicar por esse número que já está definido. Por isso que se tiverem alguma dúvida, ah, eu quero fazer essa taxa, qual é número que eu vou usar, qual a multiplicação que eu vou fazer. Daí é interessante pesquisar, por exemplo, nesses próprios sites que eu falei para vocês, qual é, é o, o número a ser utilizado dentro é, desse, de, desse assunto que você vai querer tratar, está se tratando. Aqui a gente tratou de três assuntos e a, é, e já passei para vocês quais são os números de cada um deles, tá? Mas tem vários outros. Então, aqui, exemplificando, é, se eu quero fazer um cálculo da taxa de mortalidade da população brasileira por arma de fogo. Aqui eu tenho é, o total da arma de fogo, que é 38.892. E no livro de vocês, ele está dando o total da população. Aqui no nosso slide não está, mas está lá. A gente vai dividir o número de óbitos pela população local. Então, a gente vai pegar esses 38 mil aqui e dividir pela população local. Achamos o coeficiente aqui embaixo, pessoal. Está vendo esse número aqui que eu estou assinalando para vocês. O que a gente vai fazer com esse coeficiente? A gente está falando de é, taxa de mortalidade. Taxa de mortalidade a gente multiplica por 100 mil. E é isso que ele. É, e isso que está sendo feito é, aqui no nosso slide. Na verdade, o nosso slide está com 10, mas no, é. 100 mil, o, o número exato, pessoal, as taxas. A escola Nova Amanhã, no ano de 2012, teve 300 alunos matriculados no final do ano letivo. Verificou-se que 45 alunos haviam desistido. Quais foram o coeficiente e a taxa de evasão escolar observados? O que, que a gente vai fazer para a gente achar o coeficiente? As mesmas grandezas. 45 alunos dividido pelos 300, que é o total. O coeficiente a gente achou aqui que é 0,15. É, por, por quanto que a gente vai é, é, multiplicar aqui o nosso coeficiente... É, o coeficiente quando a gente está falando de evasão escolar? Lá na nossa tabelinha estava 100. Então, aqui a gente vai colocar 100 também. Então, a gente tem a taxa de evasão escolar... 0,15 vezes 100, de 15%. Tá? É, então, ficou bem claro... Que que é, quando a gente está aqui nos. É, aí encontrou 0,15, a gente achou o coeficiente. E depois, quando a gente fez a multiplicação, a gente achou aí. Quando é por 100 vira percentual. Então a gente chegou ali a 15%. Esse foi um exemplinho aqui para ficar mais claro para vocês, tá? A gente vai fazer algumas atividades, né, professor? Sim. É, eu espero que tenha ficado claro esses assuntos para vocês. Qualquer dúvida aí, a gente conversa na interação, né? E a gente vai solucionando as, dúvida de, as dúvidas de vocês aí. Uma. É uma boa resolução aí para vocês e a gente se, se encontra daqui a pouco novamente. Após o intervalo, nós iremos responder a todas as questões que foram colocadas aqui, tá? Um abraço a todos, até daqui a pouquinho. novamente, é, voltamos agora para a correção das nossas atividades, é, deixando claro que essas primeiras, essas nossas primeiras aulas, elas, a gente tem que ter um pouco é, de, mais de entendimento de como que a gente procede com determinadas é, funções dentro da estatística, mas avançando um pouco mais nosso conteúdo, a gente vai entrar bastante na parte de cálculo, tá? Então, é, Espero que a maioria de vocês gostem, porque a gente está falando de finanças, né, professor? É. Então a gente tem que gostar de cálculo, né? É, antes da gente começar aqui a correção das atividades, a gente está com uma dúvida, né, sim, professor? Sim, o aluno Cássio lá de Espigão estava perguntando a respeito do, desses valores, né? Desses que a gente coloca ali para multiplicar. Se vai multiplicar por 100, você vai multiplicar por 1000, vai multiplicar por 100 mil. De onde é que vem esses números, né? Ô, Cássio, esses números, eles são. É, colocados a partir dos, dos estudos que foram realizados. Então o IBGE coloca lá um, um, um valor desse aí para fazer o estudo dele a partir de uma população maior que ele está estudando. A ONU vai colocar um outro número a partir de uma população maior ainda. Então, é, é, a partir do estudo que foi feito, o órgão que está realizando aquele estudo, ele pode determinar que vai ser em cima de 100 mil. O seu estudo, quando você for fazer... Lá na sua organização, você também vai determinar. se Pode ser em cima de 100 ou pode ser em cima de mil, vai depender da população que você estiver analisando e da forma como você vai fazer o seu estudo, você vai determinar em cima de que, de que percentual que vai, vai se calcular isso tudo aí, né? Se vai ser em cima de, de, um, de, uma, de uma escala de 100, uma escala de mil, uma escala de 100 mil. Exatamente. É. Lembrando que quando a gente está falando de... de taxas, de, né? é, é, taxas, mas quando a gente está falando assim que a gente vai demonstrar resultados dentro de uma organização, ou é, a gente trabalha bastante com o percentual. Né? É. Que o número pré-definido dele é o 100. 100. Então a gente pega o coeficiente e multiplica por 100. Então é, a maioria das, da, da, dessas demonstrações de resultados que a gente faz, a gente faz em forma de percentual. É. E a maioria das taxas que, você, que a, gente recebe, a gente recebe, elas prontas. A gente pega esse dado e utiliza ele como base de parâmetros para análise daquilo que a gente está estudando ali dentro daquela, daquela pesquisa ou dentro daquele contexto que a gente está analisando os dados, ou, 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 as estatísticas. Né? Então assim, as taxas, na maioria das vezes, elas já vêm prontas, a gente só utiliza elas. Como parâmetros, então normalmente em estudos assim dentro das organizações, eu, como o passou, a a vai vai verificar ali o percentual daquela representatividade do que a gente está estudando, né? Por isso que eu falei para vocês sejam curiosos. Se vocês forem fazer um estudo, alguma coisa sobre a taxa de mortalidade, por exemplo, que foi do, é, o que a gente falou aqui durante a aula, logicamente que vocês não vão fazer uma pesquisa, não, porque isso aí já está no site já tem essas pesquisas prontas tá lá eu é, comentei com vocês aqui no site do IBGE então são essas taxas prontas, prontas. Ela, ela já ela já vão estar disponíveis Isso. para o uso ou para um, um estudo que vocês queiram fazer em determinado assunto é, né? lembrando que aqui a gente está trabalhando num, num contexto geral né? essas situações mais específicas você tem que buscar material lei se aprofundar mais para poder resolver situações mais específicas mas no geral a resposta é essa que essas taxas elas já estão prontas vêm a partir desses órgãos né, que são estabelecidos para fazer essas análises já estatísticas de dados de um país ou até do mundo como é o caso da ONU. Exatamente. Vamos lá, pessoal. Bastante respostas, Tem. professor. E Espigão do Oeste aqui várias respostas. Gostaria de, de aproveitar o momento também para mandar um abraço para São Miguel, para Cacoal, para Espigão, para Jaru, para Alta Florestas, para todos vocês que estão aqui conosco agora que são muitos. Não dá para a gente lembrar de todos. Estou falando de alguns, né? Mas assim, um abraço muito forte para vocês. Sabemos da, da dedicação que vocês têm, do esforço que vocês fazem para vir para cá, para assistir essas aulas. Sabemos também da importância que isso aqui tem na vida de vocês, porque pode modificar completamente a partir da, da... encarar isso aqui com seriedade, o tanto que você vai poder crescer profissionalmente e como estudioso também, tá? Então, assim, gostaria de agradecer a presença de vocês, né? E, e, e também é, de agradecer por vocês estarem aqui atentos, assistindo, vendo que a gente está acompanhando aqui pelo chat, está vendo que vocês estão aí atentos acompanhando muito obrigado e parabéns tá para todos vocês é isso aí pessoal a gente fica bem feliz mesmo que é, vocês estão participando estão interagindo aqui com a gente porque é o que eu falei é o que eu falei no começo da nossa aula enriquece muito, muito. as nossas aulas né certo. e dando assim uma, um conselho para vocês para quem né é, vai, Acredito que a todos vocês, né, desejo que todos vocês se formem técnico em finanças e a partir do momento que entrar numa organização, vocês já sabem fazer uma coleta de informações. As organizações gostam muito de pessoas que sabem, saibam demonstrar resultados, Sim, né, professor? E outra coisa, outro conselho: quando você for demonstrar um resultado para o teu chefe já demonstra o resultado com uma opinião. Olha, eu acho que a gente poderia fazer isso para melhorar. Para ele não imaginar. Ele sabe coletar dados, mas ele não sabe agir. Então, se mostrem, assim, é, é capazes de... De, é, com vontade de querer mudar, porque querendo a, as organizações, elas, ela, a gente precisa estar tá se é, modificando o tempo inteiro. Né? É, no, no Brasil, então, a gente tem uma carência muito grande de profissionais que consigam pegar esses dados, analisar esses dados, oferecer respostas, oferecer sugestões. E um outro detalhe que eu considero muito importante: né? nós dois viemos de grandes organizações antes de estarmos aqui, a gente sabe bem do que, que é. É, organizações privadas, né? Uhum. Principalmente. Então a gente sabe o que, que é. Você tem informações para passar e tem informações para tomar decisão. Nunca traga somente o um dado ali para a pessoa. Nunca tá, ah, é x por Não. Explique. Como é que você fez para chegar aquelas informações? olha tem esse percentual, tem isso. As pessoas estão insatisfeitas com isso, insatisfeitas com aquilo. Traga esse conjunto de informações e leve para a pessoa tomar a decisão. Que eu tenho certeza que isso vai enriquecer muito o seu currículo e as pessoas vão olhar para você com outros olhos. E a partir do momento que a gente faz um pouco de diferença dentro da organização, as pessoas já começam a te olhar com outros olhos e você vai começando a ficar importante. Crescer, né? Exatamente. Tudo isso que a gente está aprendendo, seja na disciplina de, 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 de contabilidade, é. que vocês viram agora há pouco, de estatística, tudo isso que vocês estão aprendendo, a coleta de dados, como que faz para administrar, por exemplo, um, ba um balanço. Mas é, tu, com tudo que vocês forem trabalhar, unam a proatividade, a atitude, né, de mostrar que quer fazer, quer fazer acontecer, quer fazer a diferença, porque só colocar o dado em cima da mesa a gente não vai não, vai acrescentar, não, muito, vai, não né? vai acrescentar muito, tá? Então vamos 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 parar com os conselhos, né, professor, não é. por enquanto e vamos voltar aqui as nossas as nossas questões. Então a nossa primeira questão, dada a tabela abaixo. Né? relacione as colunas com os conceitos adequados, né? Então a gente tem aqui: a gente tem aquela é uma tabela onde tem as três turmas, né? A turma A, a turma B e a turma C, né? E esses que ressaltando que esses três aqui são os nossos três elementos, né? E daí a gente tem aqui: estatura, número de irmãos e a escolaridade, né? Então vamos lá. Acabei de dar uma resposta, né? É. <laughs> a primeira já saiu. É, a primeira já saiu. Então, a turma A, turma B e turma C. É, eu acho que ele está indo por ordem aqui. Ele vai pelo primeiro aqui. Eu vou preencher todos a já e a gente vai conversando. É, a turma, é a turma A, turma B e turma C são os nossos elementos ah, tô... estatísticos, tá? Pessoal, estatura. É, quando a gente está falando de estatura, a gente não está falando de números inteiros. A gente está falando que quando tem números após a vírgula, né? Comentei com vocês é, isso durante a nossa aula. Quando a gente está falando de estatura, a gente está falando de números. Se são números, são quantitativos. quantitativos. Né? Se eles não são um único número, então eles não são discretos, né, professor? Então eles são contínuos. Ah, automaticamente aqui a nossa estatura, a B vai ser uma variável quantitativa contínua. Tá? Eliminamos aqui a estatura. Número de irmãos, números inteiros. Ninguém tem meio irmão, tá? Não, não vamos entrar no caso lá de yeah. quando não é do mesmo pai, da não vale, tá, gente? É, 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 é são, irmão. É, é irmão. Então, sempre vai ser números inteiros. Nesse caso aqui. Então, número de irmãos são números, são quantitativos, mas são inteiros. Então, são discretos, tá? Então, número de irmãos, variável, quantitativa, discreta. Escolaridade. né Aqui a gente tem, é, primeiro... Ensino, ensino médio, médio, segundo do ensino médio, terceiro ano do ensino médio. O que que ele, eles são qualitativas porque não são no caso números, tá? Não vamos confundir aqui o primeiro, segundo, terceiro com é, como se fossem é, os números porque a, a gente está falando da, do nível de escolaridade, tá? Então é, é uma vari, não é, não é variável quantitativa. Se não é quantitativa é qualitativa, certo? E elas podem ser ordenadas. No caso, é, a escolaridade, elas têm que ser ordenadas. Então, a escolaridade, ela é uma variável qualitativa ordinária. É, alguns alunos responderam essa questão? Vários responderam. Certo? respondeu respondeu, Jaru respondeu, tudo certo. Oh, maravilha. Todo mundo acertou. Vamos para a próxima, então. É, Conceitue estatística, população e amostra. É. Para a gente deixar claro esses conceitos aqui para vocês, porque por mais que a gente queira dar muitos exemplos, a gente vai trabalhar com muito com cálculo, é interessante porque... Ah, eu aprendi a fazer esse cálculo na estatística... É eu achei muito legal, porque a gente consegue demonstrar dados e tal. Mas o que é estatística, né? Então é, é muito importante que a gente saiba o que, que significa, o que, que significa a estatística, o que, que significa a população e o que, que significa a amostra, que são os conceitos que nós vimos na nossa aula de hoje, né? Então vamos revê-los aqui agora. É, a, a estatística consiste em um conjunto de técnicas e métodos. Palavra linda essa aqui, ó conjunto, gente, nada isolado, tá? Conjunto de técnicas e métodos de pesquisa que envolve etapas, tá? Como, por exemplo, o planejamento do experimento a ser realizado, a coleta qualificada dos dados, a inferência, a inferência são as nossas interpretações, as nossas conclusões, o processamento e a análise na resposta para um determinado problema, tá? Então, como nós falamos na, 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 na aula de hoje, a, a estatística ela é um conjunto de técnicas, tá? Uma depende da outra. Nada isolado vai fazer a diferença. Gente, se vocês. Ah, eu quero ver como que funciona, eu trabalho numa empresa, vou fazer uma. Vou, né? vou tentar fazer uma pesquisa lá de satisfação ou com os colaboradores ou com, no, no meu setor mesmo só para eu tentar quantificar e treinar porque tudo que a gente está aprendendo tudo que a gente aprende na verdade se a gente não colocar em prática a gente esquece né então é interessante ah tem um tempo eu vou fazer isso né vou brincar um pouco para ver como que funciona mas assim tente fazer alguma coisa que não, é, surta um efeito, por exemplo, Sim. muitas vezes numa brincadeira dessa que você vai fazer, você fala, olha, eu acho que a gente pode melhorar alguma coisa aqui dentro do nosso setor, Sim. né? Então, é, é, a, a, aqui eu acabei de falar para vocês, às vezes fazer é, para treinar, mas quando vocês forem fazer isso para valer, quando vocês forem até determinar as perguntas que vocês vão fazer de, em determinada é, pesquisa, gente, que sejam perguntas é, que as respostas elas vão surtir um efeito para a gente. entendeu? Se eu estou fazendo uma pesquisa de satisfação com os meus clientes, eu não vou perguntar a quantidade de filhos que eles têm. Não me interessa. Não, então. né? Eu vou fazer perguntas que elas sejam de acordo com a, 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 o, o serviço que eu presto para o cliente. Né? O que ele faz fora da empresa, essas coisas não, não, não vai interessar não em nada. nada. Então, assim, as perguntas elas têm que ser de acordo com para a gente poder tomar decisões em cima dessas respostas, né? Porque se eu, se eu tiver lá essas respostas, pela quantidade de filhos dos meus clientes, o que, que eu vou fazer com essa informação? Sim. Nada, né? A não sei que você queira mandar um presente de Natal então... depois para eles, mas nada, gente, não faz diferença nenhuma. Então, quando forem elaborar um questionário, que sejam perguntas que tenham, é, a, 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 sejam de acordo com a realidade do que vocês estejam querendo saber, tá? É, e levando em consideração esses aspectos de, esta, de, de, de é, estatística, população e amostra, né? Você tem que delimitar a, a, a sua amostra ver as forma, a forma que você vai aplicar os cálculos né para chegar aos seus resultados tudo isso deve ter um, um, um sentido e deve estar de acordo com a regra que está assim, tá passando para vocês aqui agora então é. todo, todos esses fatores são um conjunto que forma uma boa pesquisa né que dão substância para aquela pesquisa para que ela realmente surta um efeito dentro da organização na qual ela vai ser apresentada exatamente lembrando que a amostra vocês devem estar se perguntando mas como que eu como que eu calculo essa amostra em que base que eu calculo essa amostra próxima aula a gente vai Vai falar Vamos sobre isso, a tá? A gente está conceituando ela agora, mas na próxima aula a gente vai focar bastante em como que a gente faz para chegar ali numa... numa Ah, eu, de, eu decidi que vai ser essa amostra, esse tipo de amostra, tá? Então, população é uma coleção de todos os resultados, de medições ou contagens de uma determinada área de interesse. Habitantes de um país, alunos de uma escola, produção de uma fábrica, entre outros. E a amostra consiste no subgrupo de uma população. É, voltando ao a, a, que eu falei para vocês agora, se vocês decidirem treinar, fazer alguma coisa, e é, uma pesquisa, e seja no... Por exemplo, eu vou fazer uma pesquisa dentro do meu setor de trabalho, o meu setor de trabalho tem 10 pessoas, eu posso fazer uma pesquisa com a população? Total. Né? Uhum. Eu não preciso fazer uma amostra dessa... Né? Eu, se tem apenas 10 pessoas, por que, que eu vou pegar uma amostra disso? Eu vou fazer com a população total, né? É, então... A Amostra se justifica quando a população é grande, É grande. Uma, uma exatamente. população maior, que eu, o custo de fazer essa pesquisa se torna muito alto, então aí eu faço uma amostra. Faço uma amostragem, vou pegar um, um grupo dentro daquele grupo maior para poder fazer essa pesquisa. Exatamente. Então, eu, eu tenho certeza que ficou bem claro para vocês aí o que é população e amostra. A população é o todo e a amostra é o subgrupo desse todo. É o que nós escolhemos ali para coletar as informações, tá? Questão 3. A escola estudo sempre no ano de 2015 teve 600 alunos matriculados. No final do ano letivo verificou-se que 78 alunos haviam desistido. Foram, quais foram o coeficiente e a taxa de evasão escolar observados? Nós vimos lá na, na, no nosso exemplo que a taxa a, a gente multiplica o coeficiente quando é taxa de evasão escolar a gente multiplica por 100 porque a gente vê em modo de percentual, né? É, então, como que a gente, a gente até viu um exemplo desse durante a aula, mas é, vamos rever aqui agora. Coeficiente de evasão escolar. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar a parte, a parte da, dessa informação aqui, que são 78 os alunos, e vou dividir pelo todo, que são 600, 600 alunos. Então, aqui eu tenho 78 alunos divididos por 600. É. Então, eu tenho aqui os 78 alunos que desistiram do total, que são 600. Essa divisão, a gente tem um total aqui, é, uma resposta aqui de 0,13. Esse 0,13 é o nosso coeficiente de evasão escolar. Então, se alguém te fizer a pergunta qual é o coeficiente, a resposta é essa, tá? Se alguém quiser saber a taxa, né, que eu, eu é, na a minha opinião, tem. O professor aqui pode ter outra, eu, eu, eu costumo falar que opinião cada um tem a sua, né? Mas eu gosto muito de demonstrar taxa, porcentagem que eu acho mais bonito, né? É. Mas assim, a taxa de evasão escolar, no caso aqui, a gente vai pegar é simples, né, pessoal, fazer o percentual aqui, pegar o 13, o 0.13 e multiplicar por 100, é aqui a gente vai ter 13%. Então, é mais bonito a gente falar o quê? Que 13% dos alunos desistiram. Fica até mais fácil da gente explicar, né, professor, quando é percentual. É. Então, assim, nesse caso aqui, 13% do total de alunos é, matriculados desistiram. Aí, dependendo da, da, do histórico que essa escola tem, ela vai ver... Ah, é, é interessante quando a gente faz uma coleta de informações, a gente ir um histórico. Porque muitas vezes a gente espera seis meses, a gente espera um ano para ver como que está a frequência daquilo ali. Então, essa escola, por exemplo, pode falar, nossa, mas no ano passado a minha taxa de desistência foi 30%. Então, eles vão ficar felizes porque diminuiu a taxa. Vamos supor que no ano passado foi de 5%. Então eles já vão ter que tomar uma atitude aqui, porque aumentou muito. Então é, o histórico, esse histórico dessas coletas é, de, de informações ajuda muito a gente na tomada de decisões. É isso é um fator muito importante, né, professora? É, é, por, pelo exemplo dado aqui dá para a gente ver a importância da estatística dentro das organizações. E dois aspectos são extremamente relevantes. Um, se você vai fazer uma pesquisa, ela tem que ser bem construída para que as próximas pesquisas elas sejam dentro do utilizando-se os mesmos parâmetros. Lógico. Se eu faço uma pesquisa e o ano que vem eu vou utilizar um outro parâmetro para fazer a pesquisa, aquela pesquisa anterior já não vai servir de base para mim para me comparar com a seguinte. Uhum. Então eu não crio uma média para me fazer essas análises. Por isso que quando a gente vai fazer um planejamento, por exemplo, de, de um tipo dessa pesquisa, tem que estar muito bem detalhado do que foi feito. Exatamente. Porque vamos supor que え<ペ>ー<ペ><ペ><ペ> Você que fez a pesquisa aí, no, por exemplo, no ano passado foi promovido. A pesquisa que você fez está ali. É outra pessoa que vai fazer no ano que vem. Você foi promovido agora, não é mais você que ficou responsável por isso. Com certeza. A, a outra pessoa que for pegar isso tem que saber como vai fazer, como é. que vai proceder. E essa explicação, esse detalhamento é o que vai fazer com que essa outra pessoa consiga fazer também a pesquisa depois. Tá? E essa pesquisa é uma base de dados que você está criando para você poder fazer comparativos, para você poder fazer análise com os muitos números que uma organização expressa nas suas atividades. Diárias. Né? Nas suas, nas suas, ao realizar as suas atividades, elas expressam uma série de realidades que estão ali dentro daquela organização e que são expressas através das pesquisas e dos números estatísticos. Né? Então, assim, é importante que ela seja bem construída para que ela sirva de base para análises posteriores. Um outro fator também, por aqui dá para você ver, você imagina que uma organização tem uma série de atividades que ela realiza ali para a sociedade. Tá? Nessas várias realidades, ela pode ter uma série de inferências medindo essas várias realidades para que ela saiba se aquilo que ela está fazendo, é, efetivamente está dando resultado. No nosso exemplo aqui é taxa de evasão. A taxa de evasão está dizendo se naquela escola é, os alunos estão satisfeitos, e estão permanecendo estudando ou não. Então são fatores importantes que podem ser analisados através da estatística. Exatamente. É isso aí. É, questão 4, pessoal. Sabe-se que a quantidade total de alunos de uma determinada escola é 3.200, sendo 1.536 alunos e 1.664 alunas. Qual a porcentagem da população feminina? Então aqui a gente tem é, a gente tem que pegar a parte que a gente quer saber. Aqui a gente está perguntando é, do percentual de alunas, né, do é, gênero feminino. Então qual é a parte? 1.664. O dado está aqui. Então a gente vai pegar esse dado e dividir pelo total, que são 3.200. Aqui a gente vai encontrar 0,52. O que, que é o 0,52? Coeficiente. Aqui a gente está perguntando a porcentagem. O que, que a gente faz? Multiplica por 100. Pega o coeficiente e faz vezes 100, e a gente vai ter aqui 52%. Teve respostas dessa também, né, professor? Teve sim, Inclu vale, sim. Inclusive, até responderam é, a, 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 o percentual do masculino sim. e do feminino. E é sim. isso aí mesmo. Então, automaticamente, a gente já vê que se é 52% do gênero feminino, vai ser 48% do gênero masculino. Questão 5. Qual a diferença entre índices e coeficientes? Então, eu queria deixar bem claro para vocês entenderem que muitas vezes é, geram dúvidas é, nesses dois quesitos aqui. Então, os índices eles são razões entre duas grandezas, tais que uma não inclui a outra, tá? E os coeficientes são razões entre o número de ocorrências e o número total. Que compreende as, as ocorrências ou, ou não ocorrências. Ocorrências ou não ocorrências. Então, se eu quiser pegar, por exemplo, o exemplo que, é, que a gente deu na, é, na aula, a, a, a quantidade de óbitos que a gente teve aqui na, na no município de de Porto Velho, por exemplo, a gente vai pegar é, as ocorrências, que é a quantidade de óbitos, e as não ocorrências, que é o total, total. Né, da, da população. Então, aí a gente vai ter. É, é, o esse coeficiente, Sim. né? Então, é a, a gente está falando da mesma coisa, né? É, a, a ocorrência e a não ocorrência. É, a gente está falando, no caso aqui, das pessoas. Quando a gente está falando de índices, a gente está falando de grandezas diferentes. Uma não inclui a outra. Exemplo, a renda per capita. A renda, a gente está falando de salário, e aqui a gente está falando de quantidade de pessoas, né? Quando a gente está falando lá, por exemplo, de densidade demográfica, que a gente pega a população e divide pelo, pelo tamanho, pela. Pela, pela área, né? Isso, pela área. Então, são grandezas diferentes. A população é uma grandeza e a área, é. por exemplo, eu quero saber a densidade demográfica de Porto Velho. Então, eu vou pegar a quantidade de pessoas de Porto Velho, que é uma grandeza, e a, a, a área da, da, da nossa cidade, que é outra grandeza, né? Então, elas têm grandezas diferentes. Eu acho que assim fica bem mais fácil da gente fazer essa, essa diferenciação de índices e coeficientes. Porque como é uma divisão, é, é uma divisão, né? É um, é, um, é um número pelo outro aqui, muitas vezes é, acaba confundindo. Mas é só vocês focarem que a, os índices são grandezas diferentes. A gente, Entre aspas, a gente não fala do mesmo assunto. É, e as, a, os coeficientes, eles são as mesmas grandezas no caso uma ocorrência dentro da, da uma não ocorrência dentro das, das ocorrências né então pessoal essas são as nossas foram as nossas cinco é, questões a gente teve mais alguma dúvida aí professor não vários aqui na mandando... verdade eu fico bem feliz com isso né Senão, não tem sim, sim o assunto ele é assim ele envolve ele é envolvente né professor aí assim, ele suscita dúvidas mas graças aqui todos é, é, então mandaram resposta, todos acertaram, todos que mandaram para cá, Espigão, São Miguel, Jaru, todos mandaram as respostas corretas, né? É... Seu Miguel mandou os parabéns oh, <laughs> na aula. Obrigada. Né? Obrigado. Assim, é, Querendo não de... sempre dar aquele frio na barriga antes de a gente começar, mas depois a gente vai embora. É, né? se solta. <laughs> é, eu gostaria de, de, ressalvo, de ressaltar que é, é, é um tema extremamente relevante para as organizações a questão é, é, de dados estatísticos, a questão dos estudos a serem realizados dentro, dentro dessas organizações. São importantes serem realizados esses estudos por uma série de questões. Aqui no Brasil, é, agora a gente está começando a adquirir a cultura de analisar dados estatísticos de analisar realidades a partir das estatísticas. Não é algo muito comum e a gente ainda vê isso muito em grandes organizações, médias organizações. Começa a chegar na população em geral através até da televisão, a gente vê ah, índice de inflação, é, mortalidade infantil, agora problema de doenças, infecções e tudo. Então são dados que começam a chegar até nós mas são extremamente importantes para as organizações. Nas organizações das quais vocês fazem parte, vocês podem se utilizar desse conhecimento que a gente está começando a adquirir agora para Fazer a diferença dentro dessas organizações, para enxergar aquilo que muitas vezes as pessoas no dia a dia, na, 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 naquela rotina, não conseguem enxergar e que através de um estudo, através de, da utilização é, da estatística, você pode alcançar é, essas respostas e muitas vezes você pode salvar essa organização de uma situação ruim, de uma dificuldade que ela pode passar lá na frente, através da utilização que você vai dar a esse conhecimento que você está adquirindo. Exatamente. É isso, e a gente, eu por, eu, por exemplo, eu tenho certeza que o professor é, também já viu isso muitas empresas que não deram certo e no final das contas até hoje não sabe por quê é. porque não faziam nenhuma análise dos dados é tanto é, até vou, vou dar uma enfatizada aqui na parte contábil que a gente tem que é, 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 é o coração ali a gente consegue enxergar muita coisa é, é, analisando a empresa contabilmente né mas fazendo esses estu estudos dentro da empresa também muitas vezes o cara está é, tá perdendo é, material lá na produção dele e ele não está sabendo. E ele, nossa, mas está diminuindo o meu lucro, eu não sei porquê. E muitas vezes está lá na produção a falha e ele não, não tem conhecimento disso. Então, é, tem muitas empresas que. A, é, o professor acabou de falar que a, a gente está. Até mesmo para a, a pra, pra competitividade, para a gente continuar vivo, a gente tem que fazer isso. Então, isso já se torna o quê? A nossa atividade de percurso que vai ser de hoje até o dia 17. Então a gente vai fazer o quê? Meio que um debate, a opinião de vocês sobre a importância da estatística nas organizações. Se você já trabalha numa empresa e tiver alguma até alguma, um exemplo, olha como, isso melhorou muito na minha organização porque foi feito é, determinado estudo, determinada análise a gente tomou uma atitude e melhorou muito aqui uh, o nosso processo. Se tiverem é, é, essas essas experiências é legal também, né professor, porque a gente Sim. acaba é, trocando muita informação e isso é muito positivo. Oh. Pra, a gente aprende muito com vocês também, é. né? Então é muito interessante passar isso para para. Um outro fator também que eu acho que é muito interessante é uh, de repente um, um espaço onde você está, seja escola ou seja o um lugar, você vê coisas que de repente estão. Oh, será porque que tal coisa não tal mudança não acontece? Será que o prefeito não percebe a insatisfação ou a satisfação das pessoas com determinadas ações? Então, são pontos que são relevantes e que podem ser discutidos e que devem ser discutidos, devem ser levados à tona para que a gente tenha uma visão mais ampla da estatística, que muitas vezes ela se restringe a números e não é só isso, ela é Exatamente. bem mais ampla. Pessoal, então, essa foi a nossa primeira tela, teleaula. É, eu que dou os parabéns para vocês, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Eu espero que vocês tenham entendido bastante aqui o nosso prime nossos primeiros assuntos. Obrigado, professor. Pelo... Obrigado. Professora. <laughs> e até a nossa próxima aula, na semana que vem. Até a próxima semana, um abraço, hein?